percebemos, então, que a preocupação maior desse pai e dessa mãe ao instruir esse jovem, jovem aqui, tanto homem como mulher, é que eu quero só abrir um parênteses, que às vezes na Bíblia há vários lugares, no caso em Provérbios, é somente o jovem, o rapaz, que envolve-se com a mulher, ou a mulher adúltera, ou a prostituta, ou a estranha. Isso não significa que as moças daquela época não se envolviam com esse tipo de relacionamento. Não, irmãos, da mesma maneira que nós tomamos lição e aprendemos de instruções que o Senhor Jesus deu para Tiago, para um dos apóstolos, todos nós, homens e mulheres, tomamos aquela lição para nós, da mesma maneira, a instrução que é dada aqui para um filho vale para uma filha. Da mesma maneira que tem mulheres adúlteras, tem homens também. Então, é uma lição de forma geral.